Muito boa tarde para você que acompanha a gente. Esta é a CNN Brasil e este é o Agora CNN. Vamos aos destaques de hoje. A chuva causou estragos e 7 pessoas morreram no Rio de Janeiro nas últimas 24 horas. Petrópolis, na região serrana, decretou estado de emergência. Os bombeiros resgataram uma criança que ficou 16 horas soterrada. Kleber Rodrigues, bom dia, boa tarde já. Boa tarde, Pedro. Exato. Segundo o Corpo de Bombeiros, mais de 90 pessoas foram resgatadas com vida. Destaque para esse resgate emocionante de uma criança lá em Petrópolis. Infelizmente, 7 pessoas morreram. Os bombeiros continuam trabalhando para tentar resgatar um homem que está desaparecido em Teresópolis, também na região serrana. Daqui a pouquinho, viu, Pedro? Eu volto ao vivo com outros detalhes. Obrigado, Kleber. Em São Paulo, a Defesa Civil também está empenhada em alerta, com atenção especial para o litoral norte, onde a gente teve estragos no ano passado. Destaque com o Renan Fiuza. Boa tarde, Renan. Tudo bem, Pedro? Ótima tarde para você, para todo mundo que está com a gente na CNN. O Instituto Nacional de Meteorologia já havia emitido um alerta ainda ontem e que se estende para esse final de semana, sábado e também domingo. Sobretudo, atenção especial para o litoral de São Paulo, Baixada Santista e ali a região de São Sebastião. Aliás, chove bastante nessa região. Os moradores, quando chovem, a gente sabe, fica extremamente preocupados. Eles ficam muito preocupados porque a situação é crítica, né? Ali é uma região de encosta, muitas casas ficam nessas localidades extremamente perigosas e localidades de risco. Daqui a pouco a gente traz todos os detalhes a respeito das chuvas aqui no estado de São Paulo. Combinado, Renan. E Mauro Cid está preso de novo. O ex-ajudante de ordens de Jair Bolsonaro colocou em dúvida a investigação da Polícia Federal sobre a provável tentativa de golpe, onde ele tem acordo de delação premiada. Em depoimento ao Supremo Tribunal Federal, Cid negou que tenha sido coagido. Isaías Godinho, boa tarde. Isso mesmo, muito boa tarde para você, boa tarde para você que acompanha a programação da CNN. Durante esse depoimento no Supremo Tribunal Federal, que durou aproximadamente 1 hora e 30 minutos, Mauro Cid adotou um tom mais pacífico em comparação aos áudios que foram publicados e ele disse que foi no momento ruim. Já já eu retorno com você para mais informações. Combinado, Isaías. E no noticiário internacional, pelo menos 133 pessoas morreram em um ataque a tiros na Rússia. O Estado Islâmico reivindicou a autoria desse atentado. Mariana Janjá, como conversa com a gente. Boa tarde, Mariana. Pedro, boa tarde a todos. Pedro, autoridades russas disseram que os 4 homens suspeitos de serem responsáveis por esse ataque foram presos e o presidente russo Vladimir Putin prometeu que eles irão pagar. Daqui a pouco eu volto com mais informações sobre esse ataque que infelizmente deixou pelo menos 133 pessoas mortas, mas pelo menos 100 feridos. Daqui a pouco eu volto com todos os detalhes, Pedro. Tá bem, Mariana. Obrigado, até já então. E o Reino Unido amanheceu com a notícia de que Kate Middleton, a princesa de Gales, está com câncer, o que dominou as capas de todos os jornais. O anúncio feito pela princesa gerou repercussão mundial. Líderes como o presidente americano Joe Biden e o presidente francês Emmanuel Macron enviaram mensagens desejando melhoras a Kate. A notícia veio em um vídeo divulgado pela princesa, em que ela conta que está passando por quimioterapia depois de fazer uma cirurgia abdominal em janeiro. A gente volta a falar sobre esse assunto ainda ao longo desta edição. O Agora CNN está no ar. E apesar da previsão de fortes chuvas no Rio de Janeiro, não foi possível prevenir os desastres. Os temporais causaram estragos e 7 pessoas morreram nas últimas 24 horas. Petrópolis, na região serrana, que já tinha tido impactos em 2022 por conta das chuvas, agora decretou estado de emergência. Os bombeiros resgataram uma criança que ficou 16 horas soterrada. O Kleber Rodrigues tem mais informações e conta pra gente agora. E aí, Kleber, como é que está a situação neste momento? O que você tem conversado com as autoridades no centro de controle da polícia e também do Corpo de Bombeiros? E qual é a nossa expectativa para esses trabalhos nas próximas horas?
Oi, Pedro. Boa tarde para você, para quem acompanha a CNN. Exato. A gente vem conversando muito com as autoridades do Estado. Uma delas está aqui do meu lado, o Major Fábio Contreiras, que está acompanhando também esse trabalho dos bombeiros, que seguiu durante toda a madrugada. São mais de 90 pessoas resgatadas com vida em função desse trabalho que foi feito pelos militares. E antes de já passar esse panorama, viu, Pedro, já começo a entrevista com o Major Fábio Contreiras, exatamente para falar sobre um desses resgates, porque um dos resgates foi bastante emocionante, uma criança de pouca idade que foi resgatada depois de 16 horas sob os escombros lá em Petrópolis. Muito boa tarde, Major. Obrigado pela entrevista aqui na CNN. A gente sabe que hoje é um dia de muito trabalho para vocês. Primeiro, essa busca que aconteceu lá em Petrópolis e esse resgate bem sucedido, o que dá para falar, né? Qual foi a emoção que os militares sentiram também de encontrar essa criança sendo um alento diante de tanta notícia pesada? Boa tarde. Boa tarde. É um trabalho árduo, né? Os militares estavam desde a noite de ontem trabalhando nessa ocorrência. A gente sabe que ocorrências como essa, de desabamento de edificações, ainda existe algumas chances de encontrar pessoas com vida, visto a prevalência de alguns espaços vitais, que nós chamamos, espaços com ar, né? Com oxigênio. E essa criança estava em um desses espaços, não estava soterrada, estava conseguindo respirar. Nós utilizamos um cão de 2 anos de idade, que esse cão está treinando com a gente, já está em operação. O cão conseguiu encontrar exatamente o ponto onde a criança estava. Os militares conseguiram fazer todo o acesso, romper o concreto, a laje, cortar as ferragens e encontraram a criança com vida. É comum nessas ocorrências encontrarmos vítimas que ficam às vezes até 24, 48 horas ainda debaixo dos escombros com vida. Mas para o militar ali, quando consegue, né, salvar uma pessoa com vida, imagino que deva ser muito emocionante. É muito emocionante, os militares são treinados para que consiga realmente cumprir a missão quanto antes. A gente, infelizmente, nessa mesma ocorrência, encontramos 5 pessoas sem vida, infelizmente. Porém, retiramos 4 pessoas ali, né? Ou melhor dizendo, 5 pessoas com vida e as 4 pessoas, infelizmente, sem vida. Nesse tipo de ocorrência, o militar é treinado para que ele realmente mantenha a sua capacidade emocional, para que esse tipo de emoção não atrapalhe, né, o ritmo dos trabalhos, já que as pessoas estão ali, amigos, familiares próximos, querendo quanto antes se encontrar, né, os seus familiares, obviamente, com vida. Bom, qual é o balanço que nós temos neste momento? 7 pessoas, infelizmente, morreram em todo o estado em função das fortes chuvas, principalmente na região serrana do Rio de Janeiro. Uma morte confirmada em Arraial do Cabo, na região dos Lagos, um homem que foi atingido por um raio. Outra morte em Teresópolis, outra em Duque de Caxias e 4 óbitos em Petrópolis. Major, a situação ainda é preocupante, tem aviso para determinadas regiões. Qual é o cenário que vocês encontram neste momento em função da previsão de chuvas ainda? O risco permanece muito alto, principalmente na região serrana e agora também no norte e noroeste. Choveu bastante na região de Minas Gerais, os rios que vêm dessa região já estão enchendo. Então essa região, Campos, Itaperuna, aqueles municípios próximos ali da região norte e noroeste, já estão com risco hidrológico e meteorológico muito alto. Para o estado como um todo, a previsão é de chuva moderada, forte. Os alertas têm que continuar, as pessoas têm que ficar atentas às mensagens SMS que são enviadas para os telefones celulares e, obviamente, respeitar as pessoas que moram em comunidades que têm sirenes. Tocou a sirene, sai imediatamente de casa, não perca tempo pegando objetos, muitas vezes sem valor, saia com a sua família, vá para um ponto de encontro, um ponto seguro, uma igreja, uma escola, depois você retorna assim que a chuva passar. Agora, muita gente vem se perguguntando, né, Major, que os avisos foram muitos, né, emitidos pelas autoridades. Por que que o senhor acha que, ainda assim, nós encontramos óbitos na região serrana do Rio de Janeiro, principalmente? A gente precisa cada vez mais, né, aumentar essa nossa consciência prevencionista, né? A gente, como brasileiro, cada vez mais tem que aprender e entender que realmente é muito mais importante prevenir do que a gente muitas vezes tentar a sorte. Recebeu a mensagem? Não duvide, acredite, realmente é muito importante que a gente obedeça sempre à prevenção. Risco está sempre aí, a gente vai avisar a população, mas a população também precisa colaborar com a gente, precisa obedecer os toques das sirenes, precisa realmente tomar as ações para não ficar em risco nessas situações. Major, muito obrigado pela entrevista, bom trabalho para vocês. Bom, daqui a pouco vai ter uma coletiva de imprensa aqui no Centro Integrado de Comando e Controle. A alta cúpula do Governo do Estado, que estava na região serrana, está retornando aqui para a capital fluminense por volta de 12h30, 12h40. O governador vai falar com a imprensa para passar um panorama a respeito das ações desenvolvidas e as regiões cujos trabalhos se intensificaram em função dessa grande preocupação. Neste momento, por exemplo, como o Major destacou, a maior preocupação é para o
norte e noroeste do estado. E exatamente nessa região eu conversei com fontes, consegui confirmar que existe um bloqueio na BR-356 em Itaperuna, município do noroeste do estado. O maior município do noroeste do estado, existe um ponto bastante alagado na BR-356. Os motoristas não conseguem acessar, portanto, a região norte para o noroeste do estado, seguindo ali para Minas Gerais. Portanto, daqui a pouquinho, coletiva com o governador do estado. Claro, qualquer novidade, eu volto ao vivo aqui na programação. Maravilha, Kleber. Super obrigado, então, por trazer esse relato impressionante de uma criança resgatada depois de 16 horas nos escombros. E agora a gente traz uma notícia de última hora. O governador do Espírito Santo, Renato Casagrande, acaba de decretar situação de emergência em 10 cidades por causa dos estragos provocados pelas chuvas das últimas horas. Eu acabei de confirmar aqui com fontes do governo estadual. Essas são as imagens que mostram exatamente o que tem acontecido lá no Espírito Santo, um dos locais afetados pelas fortes chuvas que atingem o Sudeste nesse momento. Vocês veem carros arrastados, carregados pela água, que vai levando também partes de imóveis, como portões e também algumas coisas que estavam ali pelas ruas. Isso aconteceu não só na cidade, por exemplo, de Mimosa do Sul, que foi uma das afetadas, mas também em outras 9. Então, 10 cidades do Espírito Santo agora estão em estado de emergência, o que nos obriga também voltarmos os olhares para o Espírito Santo. Em Bom Jesus do Norte, choveu mais de 300 milímetros nas últimas 24 horas, acima da previsão dos meteorologistas. Mais de 100 pessoas estão desalojadas e não há informações de mortos ou feridos. Segundo os bombeiros, a situação mais grave é em Mimoso do Sul, como eu dizia. Há registros de desaparecidos. Helicópteros foram acionados para fazer o resgate de moradores que ficaram ilhados. Algumas estradas, inclusive, como no Rio de Janeiro, continuam interrompidas. As famílias estão sendo levadas para locais seguros e recebendo colchões e cestas básicas por conta desta chuva. Ainda no Sudeste, a Defesa Civil de São Paulo também está em alerta. O tempo instável deve se estender durante todo o final de semana, com atenção especial para o litoral do estado. O Renan Fiuza traz as informações para a gente. Oi, Renan, traz então um panorama do que a gente está assistindo acontecer em relação às chuvas aqui, especialmente no estado de São Paulo. Boa tarde. Tudo bem, Pedro? Ótima tarde para você, para todo mundo que está com a gente neste sábado aqui na CNN. Informação que acabou de chegar, a apuração do nosso time da CNN. O Instituto Nacional de Meteorologia retirou o alerta de grande perigo, olha só a boa notícia, para chuvas e ventos. E aí a gente está falando de duas regiões, Vale do Paraíba e, sobretudo, ali a região do litoral norte, São Sebastião. Ainda de acordo com a informação que acabou de nos chegar, de acordo com o Instituto, há chance sim de chuva, mas ela deve ser mais fraca, né? Então não há alerta de perigo. Ainda assim, a Defesa Civil segue monitorando essas regiões, o estado de São Paulo como um todo, mais especificamente o Vale do Paraíba, que foi bastante atingido por fortes chuvas ainda ontem, e também o litoral norte, né? Há, sobretudo ali na região do litoral norte, uma preocupação da Defesa Civil com o solo que fica encharcado, muitas moradias, como a gente já vem mostrando, como a gente já contou em outras cenas também, muito semelhantes de chuva, né? O solo fica encharcado, moradias que ficam em regiões de áreas de risco, em encostas. A própria sirene, porventura, acaba tocando, mas os moradores, às vezes, por não ter para onde ir, acabam ficando em suas casas e aí a gente sabe que é aquela tragédia já anunciada. Mas trago aqui mais uma vez e reitero a informação. Informação importante. Instituto Nacional de Meteorologia, o INMET, retirando o alerta de grande perigo para essas duas localidades. E também vai continuar monitorando a chuva que cai no interior do estado de São Paulo, a chuva que continua a cair também no litoral, na Baixada Santista, aqui na capital paulista, como vocês conseguem ver ao fundo aqui, né? Chove bastante nesse momento, mas por enquanto a gente vai continuar monitorando. Não temos, pelo menos por enquanto, segundo esse alerta, grandes perigos. Mas sabemos que vento e chuva, a gente tem que ficar atento, né? E claro, como população de modo geral, a Defesa Civil sempre alerta, não enfrentar a força da natureza, Pedro. Isso, essa chuva está bem persistente, né, Renan? Foi ontem, hoje, a chuva está continuando a afetar a cidade de São Paulo e a gente vai ficar de olho nesse assunto também.
A gente vai falar agora sobre o depoimento que Mauro Cid deu ao Supremo Tribunal Federal nesta sexta-feira. O ex-ajudante de ordens de Jair Bolsonaro colocou em risco o acordo de colaboração premiada depois que vazaram áudios em que ele critica o trabalho do ministro Alexandre de Moraes e da Polícia Federal. Mas, em depoimento, ele negou que tenha sido coagido. Quem vai conversar com a gente é o repórter Isaías Godinho, que tem os detalhes e traz agora para explicar essa história, mais uma polêmica envolvendo Mauro Cid, Bolsonaro e essa possível tentativa de um golpe de Estado aqui no Brasil. Boa tarde, Isaías. Boa tarde, Pedro. Boa tarde para você que acompanha a programação da CNN. Pois é, durante esse depoimento que Mauro Cid prestou ali no Supremo Tribunal Federal, que durou aproximadamente 1h30, ele disse que não foi coagido a falar o que não foi verdade, o que não aconteceu por policiais, como ele havia dito nesses áudios que foram vazados e publicados pela revista Veja, o que colocou em risco justamente o acordo de delação premiada. Mauro Cid foi convocado, né, para prestar depoimento no Supremo Tribunal Federal após ter colocado em risco justamente essa questão mesmo da espontaneidade dele ao dar informações durante esses acordos. Nesses áudios, ele critica o trabalho de investigação da Polícia Federal, afirmando que os agentes de investigação o pressionaram para falar o que não foi verdade, o que não aconteceu, e que o ministro Alexandre de Moraes já tinha ali a sentença pronta. Com relação a isso, já no depoimento no Supremo Tribunal Federal, ele disse que não foi coagido pelos policiais e que ele falou aquilo em um momento ruim, como um desabafo. E em relação às sentenças prontas, ele disse que foi no momento em que ele queria chutar a barraca, né, chutar o balde, e que ele acabou falando besteira. Mauro Cid, ele teve que prestar esses esclarecimentos após justamente o vazamento, a repercussão disso com a publicação da revista Veja, e o ministro Alexandre de Moraes foi quem publicou, foi quem autorizou a publicação desse depoimento, justamente para que não restem dúvidas em torno da espontaneidade de Mauro Cid com relação a essas investigações. Além disso, Mauro Cid, ele alega, né, que ficou preocupado com o que aconteceu com aquelas pessoas que ficaram envolvidas, né, no dia 8 de janeiro, nos atos de vandalismo, que a família dele está muito preocupada. Ele foi preso de forma preventiva a mando, né, do ministro Alexandre de Moraes por descumprimento de medidas cautelares e também por obstrução à justiça. Então a gente segue acompanhando para saber os desdobramentos desse caso, viu, Pedro? Volto com você. Maravilha, super obrigado, Isaías, pelas informações. A gente fala agora sobre essa delação premiada de Mauro Cid, e o Theo Cury vai chegar para conversar com a gente, porque uma das perguntas que a gente se faz, Theo, é: tendo Mauro Cid falado nesse áudio que vazou sobre a possibilidade de estar sendo coagido pela Polícia Federal e ter seguido ordens do Supremo Tribunal Federal, que Alexandre de Moraes já tinha a sentença pronta, já sabe quem vai condenar, acho que ficam duas perguntas importantes para a gente fazer. Primeiro é, se a delação premiada de Mauro Cid vai ser rescindida, vai ser derrubada, vai ser anulada ou vai continuar, vai permanecer? E também, o que acontece com as provas que foram colhidas pela Polícia Federal depois dos mandados de busca e apreensão, especialmente, e dos depoimentos, que foram desdobramentos da delação do Mauro Cid? Conta um pouquinho para a gente, então, como é que fica a situação do ex-ajudante de ordens de Jair Bolsonaro, homem forte de Jair Bolsonaro, agora. Theo, boa tarde para você. Boa tarde, Pedro, para você e para quem acompanha a gente. Vamos lá. Mauro Cid, é importante a gente dizer isso, ele foi preso ontem durante esse depoimento que ele deu nessa oitiva, nessa audiência na qual ele compareceu no Supremo Tribunal Federal, no gabinete do ministro Alexandre de Moraes, em uma conversa com um juiz que trabalha junto com o Alexandre de Moraes, por dois motivos: a prisão por obstrução de justiça e por violar os requisitos estabelecidos na hora que ele fechou o acordo de delação premiada com a Polícia Federal, esse acordo que foi validado no ano passado pelo próprio ministro Alexandre de Moraes. Então, por obstrução de justiça e por descumprimento de termos do acordo, de cláusulas do acordo, ele foi preso. Esse é um primeiro ponto. Segundo ponto,
O Supremo Tribunal Federal ontem ele informou em nota que ainda está sendo analisada a situação da delação premiada que Mauro Cid fechou com a Polícia Federal e que foi validado pelo Supremo Tribunal Federal. Não só a delação em si, como as provas. Isso tudo ainda vai ficar a cargo de uma análise pelo ministro Alexandre de Moraes com base em todas essas informações. Então, conversando no Ministério Público Federal, que tem uma participação nessas investigações, apesar de ter sido escanteado quando esse acordo foi fechado entre a defesa de Mauro Cid com a Polícia Federal, o que os investigadores que estão acostumados a fechar acordos de colaboração premiada, acordos de delação com investigados, o que eles me dizem é o seguinte, que a delação é um meio de obtenção de prova, não é a prova em si. Então, a partir do momento que Mauro Cid prestou os depoimentos dele, já no âmbito da delação premiada, oferecendo e dando informações aos investigadores responsáveis por esse caso. Com base nas informações, as informações foram colhidas, cruzados as informações com outros elementos de prova e essas provas apareceram, se, uma vez que a delação, se ela eventualmente for rescindida, for derrubada por uma ordem do ministro Alexandre de Moraes, ou seja, os termos forem rescindidos, o que é possível e está previsto no acordo de delação, as provas continuariam válidas, ou seja, o que foi trazido continuaria válido porque uma coisa não está atrelada à outra, porque, dizem os responsáveis por delações premiadas na Procuradoria-Geral da República, que elas são um meio de obtenção de prova, não a prova em si. Então, se ela eventualmente for rescindida, as provas continuariam válidas e poderiam ser utilizadas nas investigações. Maravilha, Théo. Super obrigado, então, pela conversa e pela explicação. O que o Théo está trazendo aqui para a gente é que, ainda que tivesse um problema com a delação de Mauro Cid, que ela fosse rescindida, por exemplo, as provas que foram colhidas a partir dela se sustentariam porque elas têm a força legal para continuar valendo contra esses investigados. E a Justiça de São Paulo proíbe Michele Bolsonaro de receber o título de cidadã paulistana no Teatro Municipal de São Paulo, sob multa de R$500 mil por descumprimento. A notícia é destaque no site da CNN Brasil. Essa ação foi movida pela deputada federal Érica Hilton e sua secretária parlamentar Amanda Marques Pascoal. A decisão diz que o Ministério Público opinou pelo indeferimento do uso do equipamento público. Você lembra essa história? Michele ia receber o título de cidadã paulistana na próxima segunda-feira, depois que o vereador aqui de São Paulo, Rinaldo de Giglio, fez uma proposta, ela foi aprovada pelos vereadores, por maioria, no ano passado, e, portanto, a Michele ia receber essa honraria. Essa ação do PSOL, inclusive, motivou o prefeito de São Paulo, Ricardo Nunes, a falar em perseguição contra ele. Ele disse que não via problema nenhum de a ex-primeira-dama ser homenageada. A CNN procurou o Teatro Municipal e a assessoria de imprensa de Michele Bolsonaro, mas ainda não teve resposta sobre esta decisão judicial. E o presidente russo Vladimir Putin disse que todos os responsáveis por um ataque terrorista em Moscou, que deixou pelo menos 133 pessoas mortas, vão ser punidos. O grupo extremista Estado Islâmico assumiu a autoria do ataque e as autoridades russas informaram que 4 suspeitos foram presos. Os detalhes quem vai trazer ao vivo para a gente é a nossa correspondente Mariana Giangiacomo. Mariana, conta para a gente então os desdobramentos desse atentado. Boa tarde para você. Oi Pedro, boa tarde a todos. Pedro, o presidente Vladimir Putin disse que se tratou de um ataque terrorista bárbaro e disse sim que todos os envolvidos serão punidos. Ele também quis culpar a Ucrânia por esse ataque, dizendo o seguinte, dizendo que esses homens suspeitos que foram presos tentando atravessar a fronteira entre a Rússia e a Ucrânia, onde alguém do lado ucraniano iria ajudá-los. Agora, a Ucrânia nega essa versão, nega essa
essa alegação. Desde que o ataque aconteceu, na verdade, as autoridades ucranianas foram muito rápidas em dizer que não tinham nada a ver com essa história e até tentaram culpar a própria Rússia também, dizendo que os russos tentariam usar isso, que Vladimir Putin, especificamente, tentaria usar isso como uma justificativa para aumentar os ataques contra os ucranianos. E aí, depois disso, o Estado Islâmico assumiu a autoria do ataque. Depois dessa fala dos ucranianos, o Estado Islâmico assumiu a autoria por esse ataque. E é importante a gente lembrar que o Estado Islâmico realmente tem a Rússia como um inimigo. Isso porque a Rússia apoia o regime de Bashar al-Assad na Síria, o regime que tenta combater o Estado Islâmico. Então, é um fato. O Estado Islâmico tem a Rússia como um inimigo. Claro, nos últimos anos, o grupo esteve muito enfraquecido. Então, chama a atenção esse ataque, que lembra muito aquele ataque de Paris, de 2015, quando homens do Estado Islâmico invadiram o Bataclan atirando também. Então, é um ataque com muitas características parecidas, que lembram esse momento em que o Estado Islâmico era forte. Então, claro, é um ataque que surpreende, que chama muito a atenção, mas, de fato, a Rússia é um dos inimigos do Estado Islâmico, é considerado como um dos inimigos do grupo. É que o ataque acontece em meio a esse contexto de guerra, né? Então, com os ucranianos já dizendo que não tem nenhuma responsabilidade sobre isso, também dizendo que a Rússia tentaria usar esse ataque como justificativa para intensificar os ataques contra eles, e Vladimir Putin também, por outro lado, tentando exatamente fazer isso, tentando culpar os ucranianos de alguma forma. Então, por acontecer nesse contexto de guerra, há essa troca de acusações. Mas fato é que sim, o Estado Islâmico tem a Rússia como um país inimigo, assumiu a autoria por esse ataque, que infelizmente deixou pelo menos 133 pessoas mortas, feriu mais de 100, e agora a gente espera mais informações sobre o que acontecerá com esses suspeitos presos, os homens que simplesmente entraram atirando, detonando explosivos nessa casa de shows ontem à noite, Pedro. É isso, Mariana, porque como você disse, o Vladimir Putin já prometeu uma resposta dura a esse triste ataque terrorista lá em Moscou. Obrigado, Mariana. A gente fala agora sobre a família real. A notícia de que a princesa de Gales, Kate Middleton, está com câncer, dominou as capas dos jornais no Reino Unido e foi notícia no mundo todo. Os líderes mundiais enviaram mensagens desejando melhoras a Kate. A gente vai ao vivo agora conversar com o Américo Martins, que vai contar pra gente um pouquinho desse clima lá em Londres, depois dessa revelação do câncer da princesa Kate, que foi alvo de uma série de especulações depois que ela fez aquela cirurgia abdominal em janeiro e ficou aí por semanas sem nenhuma aparição pública. Depois teve aquela foto editada que causou polêmica na internet, acabou pedindo desculpas, foi avistada junto com o príncipe ali, enfim, circulando por Londres. E agora a gente tem essa notícia, enfim, triste de que ela está com câncer. Américo, conta um pouquinho pra gente como é que está o clima por aí, de fato uma notícia impactante e quais são os desdobramentos disso. Boa tarde para você. Boa tarde, Pedro, e a todos que nos acompanham aqui neste sábado. Pedro, esse vídeo da princesa Kate Middleton, que foi divulgado ontem à noite, exatamente às 6 horas da tarde aqui, início da noite, em Londres, mudou completamente a narrativa dessa história. Até a manhã de ontem, por exemplo, o que se falava o tempo inteiro, como é muito normal se falar aqui na imprensa, nas redes sociais, celebridades, as pessoas na rua, falando sobre a família real, especulava-se muito, como você se lembrou, sobre a questão da princesa. Alguns falavam, inclusive, que ela teria descoberto uma traição do príncipe William, iria separar dele, porque naquela foto do Dia das Mães ela apareceu sem aliança, aquela foto que foi editada, depois ela teve que pedir desculpas, aí apareceu um vídeo dela que foi gravado por um jornal tabloide aqui do Reino Unido, as pessoas estavam duvidando que fosse ela, dizendo que era um dublê. Então, a especulação foi completamente selvagem, vamos dizer assim, não parava até ontem no início da tarde. Quando esse vídeo foi divulgado e ficou claro que ela está com um problema sério, um problema de câncer, fazendo quimioterapia, mudou completamente o tom da conversa sobre a família real aqui no Reino Unido. A imprensa
imprensa, por exemplo, passou a ter um papel muito mais de solidariedade, vamos dizer assim, à princesa. Líderes do mundo inteiro, como você lembrou, mandaram mensagens, por exemplo, a Casa Branca, sede do governo americano, em nome do presidente Joe Biden, mandou mensagens para a princesa e para o príncipe de Gales, que é o herdeiro do trono. Então, mudou completamente o sentimento aqui no Reino Unido. Inclusive, tem dois grandes aspectos sendo discutidos, Pedro. Primeiro, essa questão da solidariedade com a princesa e com o príncipe William, que, além de tudo, tem o pai também em tratamento com câncer, o rei Charles III. E o outro foi uma espécie de, vamos dizer, caça às bruxas com relação a essas especulações que aconteceram tanto nas redes sociais como em jornais tabloides. Muita gente questionando o que que esses especuladores estão achando disso tudo neste momento. Então mudou muito o sentimento aqui, como é normal, Pedro. Quando tem grandes notícias, especialmente más notícias sobre a família real, existe quase uma união nacional e a imprensa, por exemplo, começa a liderar esse processo elogiando a família e mostrando solidariedade. Agora, Américo, me chamou muita atenção no vídeo. Tem algumas coisas que me chamam a atenção, né? A princesa tá sozinha ali, tá, ela faz algumas pausas longas, né, durante o vídeo, não sei, não parece, não dá para entender muito bem se ela tá lendo ou se ela tá fazendo um discurso de improviso, mas obviamente ela fala ali que ficou, que não contou para os filhos e que estava esperando o momento certo para poder contar para os filhos, por isso a demora para revelar o tratamento de câncer. Mas eu vi, especialmente nas redes sociais, muita crítica à ausência do príncipe William do lado dela. Isso chegou a repercutir por aí? Há também esse tipo de crítica do fato dela estar sozinha, do príncipe não estar do lado dela? Você chegou a perceber alguma coisa nesse sentido? Pedro, aqui muito menos isso, porque isso foi entendido como um momento privado da própria princesa. Obviamente, todo mundo correu atrás dessa informação. A imprensa britânica aqui confirmou que ele, obviamente, estava ciente desse vídeo. Isso foi discutido com ele, foi discutido com o Palácio de Buckingham. Ela dificilmente teria gravado aquele vídeo de improviso, então é praticamente certo que tinha um texto preparado, que ela tinha estudado esse texto, mas foi um momento de ela se apresentar e ela acabar com essas especulações que diziam respeito a ela. Então foi por isso que entendeu-se por aqui que o príncipe William não apareceu naquele momento. Ele eventualmente apareceria, né, mostrando solidariedade à mulher, mas ele estava ciente, ele acompanhou esse processo, a mídia britânica foi atrás dessa informação. Aqui não foi visto com tanta crítica, porque foi visto como um momento da princesa. Inclusive, as redes sociais e a mídia também falam muito do príncipe William, falam muito de como ele vai ter que achar um equilíbrio agora entre as funções reais, especialmente que o pai não está tendo mais aparições públicas, porque também está em tratamento, e como ele vai fazer aí para, de um lado, ter essas funções da monarquia, mas também cuidar da família e cuidar da princesa que está nesse tratamento de câncer. Então, o príncipe, de uma certa forma, pelo menos aqui no Reino Unido, foi meio protegido pela imprensa. Houve ali uma solidariedade com ele também. Claro que o caso é com ela e ela é que merece toda a solidariedade de todos os súditos, todas as pessoas aqui, mas também se falou muito e se lembrou muito do papel do príncipe. Inclusive, ela, no vídeo, elogia, né, o príncipe William, diz que ele tem sido fundamental ali para ajudá-la. Então, isso foi visto como um momento mais privado dela. Com um detalhe também, Pedro, a Kate é famosa por não gostar de aparecer, não gostar de falar em público, não gostar de fazer discursos. Então, isso também chamou a atenção das pessoas, a tranquilidade até com que ela falou e com que ela expôs ali um assunto tão privado naquele vídeo. Isso levou, inclusive, o rei Charles III a soltar uma nota dizendo que estava muito orgulhoso da nora e que desejava que ela se recuperasse o mais rapidamente possível, obviamente. Maravilha, Américo. Obrigado por esclarecer tudo isso pra gente. A gente vai falar um pouquinho agora sobre as chuvas no Rio de Janeiro, que já deixaram 7 pessoas mortas. Os bombeiros continuam as buscas por pelo menos outras 3 pessoas que seguem desaparecidas em Petrópolis e em Teresópolis, na região serrana do Rio de Janeiro. Uma das coisas mais impressionantes do que aconteceu por lá foi o fato de os bombeiros terem conseguido resgatar uma criança que ficou 16 horas
debaixo dos escombros. Esse resgate dessa criança foi feito com a ajuda desse cachorrinho que aparece aí no vídeo para vocês. Esse cachorrinho tem o nome de Boss, é o apelido que ele ganhou dos bombeiros do Rio de Janeiro, e ele é da raça Setter inglês. Ele foi escalado pelo Corpo de Bombeiros para ajudar no resgate dessa criança depois dos estragos que se espalharam pela região serrana do Rio de Janeiro. Olha aí as imagens dessa menina sendo resgatada. Ela que foi uma vitoriosa, conseguiu sobreviver bastante resiliente depois de ficar 16 horas debaixo dos escombros lá em Petrópolis. A gente, claro, torce para que ela consiga se recuperar bem. Importante lembrar que lá no Rio de Janeiro eles tiveram mais de 100 ocorrências relacionadas às chuvas, às cheias. Em Arraial do Cabo, um homem morreu depois de ser atingido por um raio. No Pontal do Atalaia, uma praia lá de Arraial. Também em Duque de Caxias, na região de Santa Cruz da Serra, um homem se afogou depois que dirigiu um caminhão, acabou caindo no rio. E em Petrópolis, nós tivemos, ao todo, 4 pessoas mortas justamente por conta dos desabamentos, desmoronamentos. As imagens são bem fortes. Em Teresópolis também, o Corpo de Bombeiros está tentando buscar uma vítima que estaria soterrada nos escombros. E uma pessoa morreu por lá justamente por conta desses desabamentos. Quem vai conversar com a gente agora é o nosso repórter Kleber Rodrigues, porque apesar da previsão que se tinha das fortes chuvas, o Rio de Janeiro não conseguiu evitar esses desastres. O governador Cláudio Castro, que inclusive estava em Petrópolis, foi a Petrópolis ontem, está retornando para a capital fluminense, onde deve conversar com os jornalistas. Kleber, queria que você trouxesse um pouquinho dessa expectativa da chegada do governador aí no Centro de Comando e Controle e também um balanço dessas últimas 24 horas que deixaram 7 pessoas mortas aí no estado. Conta pra gente. Boa tarde. Conto sim, Pedro. Muito boa tarde novamente, né, para quem está acompanhando a programação da CNN. Nós estamos aqui no Centro Integrado de Comando e Controle, como você acabou de destacar, o CICC. Existe uma expectativa de que, em instantes, né, o governador chegue ao CICC para uma coletiva de imprensa que vai divulgar as ações divulgadas pelo Estado do Rio de Janeiro, Corpo de Bombeiros, Defesa Civil, Secretaria de Saúde, nessas regiões mais afetadas, além de dizer a expectativa, né, que as autoridades têm em relação às próximas horas, já que existe previsão de chuva para todo o estado, para algumas regiões com maior intensidade do que as demais. Nesse momento, por exemplo, a grande preocupação, segundo fontes com quem eu conversei, inclusive o Major Fábio Contreiras, porta-voz do Corpo de Bombeiros, que há pouco estava conversando com a gente ao vivo aqui na CNN, a maior preocupação neste momento, norte e noroeste fluminense. Nesse exato momento, inclusive, um trecho da BR-356 em Itaperuna, noroeste do estado, está bloqueado em função de um alagamento que se formou na rodovia. Os motoristas, portanto, não conseguem chegar a Itaperuna e, consequentemente, para o estado de Minas Gerais, já que Itaperuna é uma importante ligação. Enquanto eu falo com vocês, já consigo enxergar agora a comitiva do governador do estado chegando aqui. Inclusive, vou virar um pouquinho a imagem para vocês acompanharem também em tempo real essa chegada aqui do governador Cláudio Castro. As comitivas aqui, Leandro Monteiro, secretário do Corpo de Bombeiros, chegando de Petrópolis. E agora aqui atrás também a comitiva do governo do estado. 7 óbitos foram confirmados até o momento, 4 deles em Petrópolis, 1 em Arraial do Cabo, 1 em Duque de Caxias e um outro em Teresópolis. Os bombeiros me informaram que a vítima que está desaparecida neste momento é uma criança, infelizmente. Então, os militares continuam trabalhando lá arduamente, né, tentando fazer esse resgate dessa criança que, portanto, segue desaparecida lá em Teresópolis. É claro que a gente vai seguir acompanhando a movimentação toda, né, dos militares atuando, né, em todo o estado do Rio de Janeiro. Existe essa expectativa de que a chuva cesse um pouco mais em alguns pontos, como por exemplo aqui na capital fluminense. Isso aqui, existe a expectativa de que esse volume acabe seguindo um pouco mais para o noroeste do estado. E qualquer novidade eu volto ao vivo na programação da CNN. É contigo, Pedro. Maravilha, Kleber. Super obrigado, então. A gente vai deixar você tentar alcançar o governador Cláudio Castro para depois voltar aqui com a gente para a gente poder atualizar a situação das chuvas aí no estado. E não foi só o Rio de Janeiro e São Paulo que sentiram o peso das chuvas nos últimos dias.
O Espírito Santo também teve o impacto forte das chuvas. O governo acabou de decretar situação de emergência em 10 cidades por causa dos estragos provocados pelas chuvas nas últimas horas. Eu acabei de receber aqui o boletim do Espírito Santo que fala justamente sobre a situação no estado. E olha só, são 1.000 pessoas desalojadas na cidade de Vargem Alta, uma pessoa desalojada em Mimoso do Sul, 4 pessoas desalojadas em Alfredo Chaves e 200 pessoas desalojadas em Guaçuí, totalizando então 1.205 desalojados em 4 cidades do Espírito Santo. Repetindo então, 1.205 desalojados em 4 cidades do Espírito Santo. 10 delas já têm, portanto, o estado de emergência decretado. As imagens que vocês veem aí na tela são impressionantes. A água invadiu as casas e comércios e, além de levar carros, até um caminhão foi arrastado pela correnteza. Em Bom Jesus do Norte, choveu mais de 300 milímetros nas últimas 24 horas. Aliás, esse também é um dado que acabou de sair aqui no boletim atualizado, porque a gente tem risco de movimento de massa muito alto em Bom Jesus do Norte. É, de fato, a cidade mais afetada. Foram 304 milímetros de chuvas por lá. Mimoso do Sul, 231 milímetros. Muniz Freire, 196 milímetros. E aí, por aí vai, várias cidades, 9 cidades com mais de 100 milímetros aqui registrados de água. É muita água. Por enquanto, não há registros de feridos e nem de desaparecidos. Não há vítimas, além dessas pessoas que foram desalojadas. Helicópteros também foram encaminhados para lá para poder ajudar no resgate dessas pessoas. As imagens realmente chamam muito a atenção. E no Maranhão, 8 cidades decretaram situação de emergência por conta das chuvas. A matéria também é destaque no site da CNN Brasil. E aí a gente lembra que o nível dos rios por lá aumentou bastante nos últimos dias. Segundo a Defesa Civil do Estado, 438 famílias estão desabrigadas e 845 desalojadas. Aqui em São Paulo, como a gente dizia, a Defesa Civil também está em alerta. O tempo instável deve se estender durante todo o final de semana. Com atenção especial para o litoral norte do estado, onde a gente teve problemas no início do ano passado. Renan Fiuza vai trazer então para a gente agora um panorama da situação aqui em São Paulo, já que o Renan trazia, inclusive, uma boa notícia de que o IMET diminuiu o nível de risco para o estado de São Paulo por conta das chuvas aqui. Chuva que também aqui na capital está diminuindo um pouco, né, Renan? Estava um pouco mais forte ontem, hoje teve alguns momentos de chuva um pouco mais forte, mas agora já está mais parecida com uma garoa, né? É isso, está mais parecida com uma garoa, né? Então, se você está assistindo a gente neste sábado de tarde aqui na CNN e vai sair às ruas em São Paulo, na capital paulista, não esqueça o guarda-chuva, porque a previsão é que tenhamos chuva, sim. Por mais que seja uma garoa, ao longo de todo este sábado, agora, começo de tarde, noite e amanhã também. A boa notícia, como você mencionava, é que a gente trouxe há pouco, né? O Instituto Nacional de Meteorologia retirando o alerta de grande perigo para chuvas, sobretudo para duas localidades, Vale do Paraíba e também o litoral norte, que preocupa demais. Choveu muito ontem, mas o IMET vem monitorando e disse que nesse momento não há grandes perigos, mas a Defesa Civil vai continuar de olho, acima de tudo, nessas regiões que a gente sabe que foram regiões muito castigadas ainda no ano passado. E o perigo é sempre grande, porque o solo encharcado, a chuva, que por mais que seja mais fraca, deve perdurar ainda em todo o estado de São Paulo, pelo menos boa parte do estado, acaba impactando diretamente nessas residências, né, que ficam nas encostas ali em São Sebastião. Acima de tudo, tem muita gente que vive nessa essas localidades, né? Como eu disse, o risco de movimentação de terra e o solo encharcado vai fazer com que a Defesa Civil continue monitorando. Mas a boa notícia é que o IMET retirou esse alerta de grande perigo. A gente segue de olho e segue aqui na capital paulista com muita chuva, né, Pedro? É isso, se protege aí, Renan, que a gente vai continuar conversando por aqui. E daqui a pouco, apesar da previsão de fortes chuvas, no Rio de Janeiro não foi possível prevenir os desastres. Os temporais causaram estragos e 7 pessoas morreram nas últimas 24 horas. Mais detalhes em instantes aqui no Agora CNN.
E para quem gosta de música brasileira e música internacional, hoje é o segundo dia do Lollapalooza. O evento vai até amanhã, começou ontem, e acontece no Autódromo de Interlagos, na Zona Sul de São Paulo. A estimativa de que o impacto do festival na economia seja cerca de mais de 900 milhões de reais. O presidente da SP Tours, Gustavo Pires, falou sobre a preparação e a expectativa para o evento com o repórter Renan Fiuza. Vamos ouvir. Já existe uma fórmula de Lollapalooza que dá certo há muito tempo. Então, a gente tem, por exemplo, nesse ano, metrô e CPTM 24 horas funcionando para o melhor acesso dos fãs ao autódromo. O autódromo passou por várias reformas recentemente, não só para o Lollapalooza, mas para os principais eventos que recebe. Então, todos os eventos, consequentemente, são beneficiados. Essas obras fazem com que o público tenha maior conforto, que o acesso seja também mais tranquilo. E tudo isso está fazendo o Lollapalooza novamente ser um grande festival. Um dos maiores do mundo. No último ano, Lollapalooza teve 930 milhões de impacto. Nossas estimativas levam a crer que a gente vai estar próximo disso, um pouco para mais, um pouco para menos, além da geração de emprego, que a gente tem aí mais de 8 mil empregos gerados diretos e indiretamente. Também um impacto turístico muito interessante. No último ano, tivemos 43% de turistas no evento. A gente tem uma expectativa nesse ano que seja também neste número, além de uma rede hoteleira próximo dos 80% de ocupação, como já foi no último ano e nesse está sendo também. E essa reforma do Autódromo de Interlagos que vai ficar aí como legado para a cidade, para grandes eventos importantes que ajudam a atrair turistas e movimentar a economia aqui na capital paulista. E neste sábado, às 16h, Brasil e Inglaterra vão se enfrentar no estádio de Wembley, em um jogo amistoso. A partida vai marcar a estreia do técnico Dorival Júnior na seleção brasileira. A gente vai direto para Londres com mais informações sobre essa partida com o Américo Martins. Por que o Américo vai trazer? Como é que já está esse clima de preparação para o jogo de hoje que vai acontecer por aí, Américo? Oi, Pedro, novamente. Tem uma expectativa muito grande aqui em Londres para esse jogo, porque é um jogo importante para os dois times. Em primeiro lugar, é a estreia do Dorival Júnior no comando da seleção brasileira e ele está trazendo vários jovens jogadores, muitos dos quais jogam aí no Brasil e não nas grandes ligas aqui da Europa, e ele vai fazer essa renovação do time. Por outro lado, é um jogo importante também para a Inglaterra, embora seja um amistoso, porque a seleção inglesa está se preparando para Euro 2024, que começa na Alemanha em junho. Então é um teste importante para os dois lados. O Dorival Júnior disse ontem sobre a importância dele estrear num estádio mítico como é o estádio de Wembley. O Pelé costumava chamar o Wembley de a catedral do futebol, porque afinal de contas o jogo foi criado aqui na Inglaterra e o Wembley é o time, o estádio da seleção nacional. Praticamente só a seleção joga naquele estádio maior aqui do país. Outros dois técnicos brasileiros já estrearam também na seleção em Wembley e os resultados não foram positivos para o Brasil. O Carlos Alberto Silva estreou lá em 1987 no empate de 1-1 e o Filipão, quando retornou à seleção brasileira em 2013, jogou lá e perdeu por 2-1 para os ingleses. Os dois lados vão ser desfalques também, Pedro. Alguns jogadores brasileiros acabaram tendo que ser cortados, como por exemplo o Gabriel e o Martinelli, que jogam aqui no Arsenal, e no lado inglês não joga o Saka, que também é companheiro deles no Arsenal, e o goleador Harry Kane ainda é dúvida, muito provavelmente ele não vai jogar e ele é o maior goleador da história da seleção inglesa, então tem tudo para ser um jogaço esse Brasil e Inglaterra daqui a pouco aqui em Wembley. O Brasil só não pode perder, né, Américo? Senão o Dorival vai botar a culpa em você, vai dizer que você falou aí que os outros que estrearam por Wembley acabaram se dando mal, trazendo azar para a seleção brasileira. Vamos torcer, então. Obrigado, Américo. Até mais. E depois da justiça espanhola conceder liberdade provisória para Daniel Alves, o Ministério Público do país decidiu recorrer da decisão. Em um recurso apresentado nesta sexta-feira, promotores de Barcelona argumentaram que existe risco de fuga do ex-jogador. O Ministério Público ainda reforçou que Daniel Alves foi condenado a uma pena de prisão de 4 anos e 6 meses. Durante essa semana, a corte determinou o pagamento de fiança de 1 milhão de euros. Mas até agora, o Daniel Alves não pagou o dinheiro e ficará preso nesse final de semana.
Danilo, lateral e capitão da seleção brasileira, e o técnico Dorival Júnior falaram sobre as recentes prisões, não só do Daniel Alves, mas também do Robinho, e da importância das personalidades do esporte na conscientização das futuras gerações, depois de uma crítica muito grande sobre o silêncio dessas personalidades. Vamos então ouvir o que eles disseram. A gente não faz o julgamento de que isso acontece só no futebol. Eu acho que é um reflexo da nossa sociedade, ela vem, né, se espelhar no futebol. Eu acredito que nós, enquanto atletas de alto nível, temos que entender qual o papel, qual o lugar que a gente ocupa, qual que é o nosso papel, entender que as nossas ações são... que as nossas ações têm um poder muito maior de influenciar positivamente ou negativamente. E eu acho que está na hora da gente entender melhor que o nosso papel é sim jogar futebol, o nosso papel principal é sim representar os nossos clubes e a seleção brasileira, mas é também servir de exemplos de comportamento e de forma de lidar fora de campo também para a juventude, né? O Robinho foi meu atleta, uma pessoa fantástica, um profissional desses, dentro da nossa convivência, acima da média. Não tive a oportunidade de trabalhar com o Daniel, porém, a história dele dentro do futebol, acho que todos nós conhecemos. Eu acho que se houve realmente e comprovado algum tipo de crime, ele tem que ser penalizado. Por mais que doa no meu coração falar isso a respeito de uma pessoa com quem eu sempre tive um convívio excepcional. Mas eu olho muito mais pelas vítimas, pelas famílias, assim como por suas famílias também. O secretário-geral da ONU, Antônio Guterres, chegou ao Egito, onde vai visitar a fronteira com Gaza. Mais informações com a nossa correspondente, Mariana Janjácomo, que já aparece aqui na nossa tela, Mariana. E essa visita vem depois do Conselho de Segurança da ONU rejeitar mais uma resolução sobre a guerra. Então, conta um pouco dessa história para a gente. Boa tarde. Pedro, boa tarde a todos. Pedro, Antônio Guterres disse que agora, mais do que nunca, é hora de um cessar-fogo imediato. Ele faz essa viagem tentando manter ou recuperar, né, a credibilidade da diplomacia da ONU, que passa por um momento de frustração, né, porque a diplomacia realmente não consegue avançar. Como você disse, a gente teve mais uma resolução negada, dessa vez uma resolução proposta pelos Estados Unidos, pedindo por um cessar-fogo em troca da libertação imediata dos reféns. O que acontece? A Rússia e a China, que têm poder de veto, porque são membros permanentes do Conselho de Segurança da ONU, barraram esse texto, apesar da proposta ter tido a aprovação da maioria. E isso gera uma frustração enorme, porque não é a primeira vez que acontece. Os Estados Unidos mesmo já vetaram outras três propostas de resolução e dá essa sensação de impotência para os diplomatas, porque existe todo um trabalho para redigir esses textos, para escolher uma linguagem que agrade aos países membros para que algo possa ser aprovado, para que o Conselho de Segurança possa agir. Claro que o Conselho de Segurança não obriga que os países tomem nenhum tipo de ação, mas é um mecanismo de pressão internacional e um mecanismo que não está acontecendo por causa dessas diferenças entre os países membros e do poder de veto desses países. É muito difícil você fazer um texto que agrade Estados Unidos, Rússia e China, principalmente sobre esse tema na faixa de Gaza. Então, toda vez que alguém escreve um texto, né, ou na maioria das vezes, como a gente viu desde o ataque do Hamas, a outra parte, os outros países, ou a China, ou a Rússia, ou os Estados Unidos vetam, né? Os Estados Unidos mesmo vetaram três vezes, como eu disse. Então, tem sido muito difícil fazer com que essa diplomacia avance, funcione, e é em meio a esse cenário de frustração que Antônio Guterres faz essa viagem. Lembrando, né, que a gente está falando de negociações para tentar melhorar e salvar pessoas que estão passando pelo que a própria ONU descreve como uma catástrofe humanitária. Pedro. Pois é, Mariana, super obrigado. É um assunto que a gente vai continuar acompanhando bem de perto. E neste sábado, o CNN em entrevistas recebe o ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes, uma das personalidades mais importantes do nosso judiciário. Ele conversa com a Raquel Landim e fala sobre temas como a Operação Lava Jato, a questão do porte de drogas e da segurança pública. Gilmar Mendes também vai conversar com a Raquel sobre a tentativa de golpe de Estado. E diz que o ministro Alexandre de Moraes
não deve ser afastado dos julgamentos dos envolvidos naqueles ataques do dia 8 de janeiro do ano passado. Vamos ver um trechinho dessa conversa entre o ministro Gilmar Mendes e a Raquel Landim. Ministro, o senhor citou o caso do ministro Alexandre, que é outra dúvida que vem de forma recorrente. O senhor disse, né, ele tinha planos para a prisão dele, até para matá-lo. E aí uma dúvida que também aparece é se ele deveria ter se declarado impedido. O Supremo já decidiu que não. Alguns operadores do direito insistem que sim. Acho que é um tema que vale de novo a nossa reflexão aqui. Qual é a sua avaliação? Ele já era relator desses processos desde o começo. E talvez por conta disso, ele estaria sendo atingido. Por isso ele começou, então, a ser xingado. Foi xingado, inclusive, como você há de se lembrar, naquelas manifestações dos 7 de setembro, pelo presidente da República. Veja, se ele for xingado pelo presidente da República, ele está impedido de julgar o presidente da República porque ele causou, o próprio interessado causou esse impedimento. É uma técnica que a gente vê isso muito utilizado, um parlamentar que sai e xinga um ministro, veja, sem que o ministro tenha feito nada. Veja, seria muito fácil você causar o impedimento de todos os ministros do Supremo. De alguma forma, falava-se em fechar o Supremo. Então, o Supremo pode julgar esse caso? Veja que a resposta vai no sentido negativo ao extremo, não faz sentido algum, porque não há nenhum ato do ministro Alexandre que justifique, não é, que esse impedimento ou a quebra dessa imparcialidade. Pelo contrário, decidiram atacá-lo porque ele estava cumprindo um mistério institucional de defesa das instituições, de presidir um inquérito regularmente instalado e outros. Então, não há justificativa para isso. Já pode colocar, então, o despertador no seu telefone para não perder o CNN Entrevistas com Gilmar Mendes, ministro do STF. Vai ao ar hoje, às 18h30 da noite, aqui na CNN. E a gente vai falar agora sobre as chuvas que atingiram vários estados brasileiros. Quais são os estados que até agora tiveram problemas relatados, especialmente Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro, Espírito Santo, Maranhão e São Paulo? No Rio de Janeiro, nós tivemos 7 pessoas que morreram depois de desabamentos e os barrancos que acabaram derrapando ali na região serrana, especialmente em Petrópolis e também em Teresópolis. Também uma pessoa morreu em Arraial do Cabo, atingida por um raio, e a gente teve mais uma pessoa que faleceu em Duque de Caxias. No Espírito Santo, a gente tem mais de 1.200 pessoas desabrigadas ou desalojadas depois da chuva que, olha só, arrastou carros e até um caminhão. A água atingiu especialmente 10 cidades ali do Espírito Santo e, justamente por isso, um nível de preocupação muito alto. O governador do estado, Renato Casagrande, decretou estado de emergência em 10 cidades ali na região. E no Maranhão, que também é um estado afetado pelas chuvas, 8 cidades acabaram tendo uma situação um pouco mais crítica. E a gente acompanha porque eles decretaram situação de emergência por conta das chuvas. A matéria também é destaque na CNN Brasil. Acompanhe lá o balanço das chuvas que afetaram todo o país. A gente vai ficando por aqui, quero agradecer você que acompanhou a gente na CNN durante a manhã e o início da tarde deste sábado. Você vai ficar agora com o WW, edição especial. A próxima edição do Agora CNN, com os destaques do noticiário, chega às 3 horas da tarde. O jornalismo da CNN segue de plantão para qualquer breaking news. Continue com a gente. Pense bem, pense CNN.